Não, eu tava no meu posto de serviço, de repente encostou uma Hilux branca, fora de onde eu estava, desceu uma rampa, entrou aqui no canil, sem falar nada comigo, tiraram foto, tudo, eu vinha até perto de uma guia, olhei achando que ele ia pedir a chave para mim para abrir, não, ele invadiu, entrou por um lugar que tinha aqui. Aí eu voltei lá pra dentro, fiquei lá. Esse aqui eles continuaram aqui, filmaram. Tudo, depois de tudo isso, eles foram lá. Aí chegou, me olhou e falou pra mim assim, ó, eu sou autoridade na cidade, eu entro onde eu quero, a hora que eu quero. Aí tinha um outro rapaz com ele, que pegou e falou assim, não, e se ele quiser entrar numa sala médica, com o paciente lá dentro, ele entra pra ver como o médico tá atendendo ele, porque ele tem esse direito. Aí foi onde eu respondi pra ele, não, o direito eu sei que você tem, mas você vem aqui e fala comigo que eu sou responsável daqui. Ele falou, então, é do aeroporto, não lá do canil. Eu falei, não, olho os dois. Porque se tiver roubando o canil, então eu tenho que ficar calado. Não, eu tenho que falar. Aí ele falou, não, mas isso aqui é desvio de função. E tal, tal. Esse rapaz falando, falou mais do que o vereador. Aí ele pegou, falou pra mim, falou, não, mas eu tenho o direito de entrar lá, a hora que eu quiser. Não, mas você vem, fala comigo, porque eu sou responsável aqui, você tinha que me avisar, eu ia te autorizar, eu ia abrir lá para você, eu fazia o que você queria, mas o jeito que você fez é invasão. Não, eu não invadi, eu simplesmente entrei dentro do local lá para mim ver o que tinha que eu vim fazer. Se você quiser falar para quem você quiser, que você tava ligando na hora que cheguei, eu falei, realmente eu tava falando com a minha esposa na hora que você chegou, e eu tava com o telefone no ouvido, eu fui até onde dava pra ver vocês lá, falando com a minha esposa, continuei, eu acabei de falar, eu desliguei o telefone. Não liguei pra ninguém. Aí depois que tudo que foi lá comigo, eu liguei pro Zezinho, que é o meu encarregado, é com quem eu devo dar satisfação. Porque eu fui ignorado por eles, porque lá é meu serviço e eles não me comunicaram. Eu fui ignorado por eles. Só que eu acho que eles deveriam um pouquinho mais de respeito, porque eu sou um funcionário público, eu estava no meu setor de serviço, e ele simplesmente me ignorou, como se não tivesse ninguém lá. Depois de tudo que ele fez, ele foi lá e foi me avisar. Mesma coisa de você bater na pessoa e depois perguntar, você sabe quem você apanhou? Uai, não, vamos respeitar o... Eu sou funcionário público, então tem que ter respeito comigo. Agora chega, faz o que quer e sai. É um vereador. Ele tem autoridade na cidade? Tem, mas tem que ter respeitar também, né? É isso que eu acho, só.